conselhos de saúde são os principais canais de participação popular na área da saúde e funcionam em três instâncias: a federal, estadual e municipal. Nos conselhos de saúde, a cidadania não é um conceito, mas um direito. E nós viemos aqui na cidade de Resende conhecer a atuação do Conselho Municipal daqui. Estamos em Resende, uma cidade de 130 mil habitantes, bastante simpática, que fica no estado do Rio de Janeiro, a 170 quilômetros da capital. Você mora em Resende há quanto tempo? 13 anos. 38 anos. É, acho que é 75 anos, né? Que é a sua idade, né? É, de minha idade, é. 45 anos. Eu moro há mais de 30 anos. 63 anos. E gosta de morar aqui? Sim, gosto muito de morar em Resende. É uma cidade pacata, ainda é tranquila. Eu acho que, assim, é um lugar seguro para se morar. E eu gosto daqui, família, todo mundo aqui. E como será que anda a saúde por aqui? Eu nunca tive uma questão de ir em algum lugar no hospital e não ser atendida. Quando eu preciso no médico, funciona razoavelmente bem, assim, não tenho o que reclamar, não. Hoje eu fui lá no médico tratar de coração, né? Passou outro remédio fora do que eu tava tomando, pra me tomar pra equilibrar o coração, senão, né? Então é bem atendido? Sou, graças a Deus, não posso reclamar de doutor nenhum. Eu, por exemplo, faço uso da saúde pública também. Não é demorado, o particular demora do mesmo jeito que o público também demora, então eu acho que tá tudo igual. Mas será que eles sabem a importância do Conselho Municipal de Saúde nessa realidade? Não, não sei. Não, não sei. São aquelas pessoas que seriam responsáveis, né, para manter a saúde pública funcionando. Que tem a função de fiscalizar... Fiscalizar e principalmente fazer o posto de saúde funcionar. Pois é, pouca gente sabe, mas os conselhos de saúde têm papel fundamental para fiscalizar os serviços do Estado. E aqui em Resende, ele é composto por um time de 36 conselheiros, todos voluntários, que se reúnem uma vez por mês. O conselheiro de saúde, ele deve saber e atuar com muita responsabilidade. Ele deve conhecer o bairro onde ele mora, as queixas da população, a demanda, assim, como eles vivem, as doenças que acometem e como eles morrem, para poder ajudar. Porque nós somos abordados, assim, nos bairros onde nós moramos, nas pessoas que nos conhecem, para fazer reclamações. E às vezes a gente fala, não, vai no conselho. Não, eles falam para a gente e a gente traz a demanda para cá. Eu costumo dizer que os conselheiros são os olhos e os ouvidos da população. Então, eu queria saber de vocês quais as principais queixas da população. Eu foco sempre no acolhimento humanizado. E às vezes o médico que acolhe nem olha nos olhos. Simplesmente ela entra às vezes no consultório, ele nem coloca a mão no paciente e já vai receitando. E muitas vezes se acolhesse com carinho, com amor, com o atendimento humanizado, que eu tanto falo, acolhimento humanizado, com certeza esse atendimento seria muito mais eficaz do que a própria medicação. E os principais desafios? Hoje nós precisamos cadastrar, né, fazer o cadastramento individual na sua totalidade. Isso é um grande desafio porque envolve todas as unidades de saúde da família. A gente precisa informatizar as equipes de saúde para a gente implantar o prontuário eletrônico do cidadão. Alcançar os indicadores de saúde, tanto do Estado quanto do Ministério da Saúde, que são duas vertentes aí com os indicadores de saúde, e ampliar a cobertura de equipe de saúde da família no município. O Conselho Municipal de Resende conquistou ganhos importantes para a saúde da população da região. E uma delas aconteceu aqui no Hospital de Emergência. Vamos lá ver? O senhor Alberto é conselheiro aqui em Resende há mais de 15 anos e esteve aqui na época da fiscalização. O que vocês encontraram quando chegaram aqui? Falta de médicos, a estrutura muito precária, né? Banheiros, tudo deficiente. Enfermaria, farmácia que não funcionava total, faltava medicamentos. A UTI que era muito precária, com falta de leitos que não dava atendimento, não conseguia atender toda a população de Resende. E com isso era necessário transferência de doentes, de enfermos para outros hospitais. Fernanda,
Fernanda também é conselheira e trabalha aqui no hospital e acompanhou as mudanças, né? Inclusive, vocês fizeram um relatório da comissão do conselho, depois foi publicado no boletim oficial do município uma intervenção do hospital. O que aconteceu a partir daí? Aqui no CT especificamente, chegaram novos ventiladores, chegaram os monitores novos, o aparelho de eletrocardiograma novo, o aparelho de raio-x portátil, mudou a estrutura física, melhorou a estrutura de ar-condicionado, melhorou muito a limpeza, a humanização com os pacientes. Isso daí a gente vem percebendo e nós também, acaba que os próprios funcionários também vão se envolvendo mais no hospital, dentro do atendimento aos pacientes, né, aos usuários. De emergência, Santa Casa de Misericórdia aqui de Resende teve uma atuação muito grande também do Conselho Municipal. E a conselheira Ana Lúcia vai me dizer como é que foi. Então, Eduardo, em 2015, com o Conselho Municipal e Secretaria, nós resolvemos fazer uma audiência pública para falar da situação da Santa Casa. E por quê? Porque ela estava numa situação falimentar. Naquele momento, a gente tinha paralisação de funcionários por falta de pagamento, dívidas trabalhistas, anestesistas que estavam sem vir trabalhar exatamente por dívidas, enfim, era uma situação tendo, assim, cirurgias suspensas, consultas ambulatoriais suspensas, então há uma necessidade muito grande, porque a Santa Casa é um braço da saúde suplementar do município que a gente não pode abrir mão. E para falar das mudanças que aconteceram aqui na Santa Casa de Misericórdia de Resende, eu estou com o Luiz Eduardo, que é diretor da unidade e também conselheiro de saúde. Como é que está a situação hoje? Hoje a situação é bem melhor, né? Passou por um momento turbulento aí de uma intervenção através de um apoio do Conselho Municipal de Saúde, que fez com que o poder público assumisse a instituição e pudesse, por um período aí, fazer essa transformação. Então, a gente está trabalhando nessa transformação. Hoje já há uma recuperação da situação financeira e estrutural do prédio. E hoje houve uma reestruturação financeira em que tem todas as certidões negativas. A gente tem os débitos trabalhistas, que chegou a um montante de 520 mil, porque foram mandados diversos funcionários embora, e hoje ela já está com todos os funcionários pagos dessa dívida, então ela já está saneada financeiramente. E na parte estrutural, a gente veio trabalhando pari passo a essa parte financeira junto com a comunidade. Foram feitas várias intervenções pontuais em que foram acrescidos o número de cirurgia, hoje tem 3 vezes o número de cirurgia. Tem serviços novos que antes não tinham, né, na rede pública, que eram serviços de referência que a gente trouxe para cá, para a instituição, para que desse uma comodidade, um conforto aos pacientes, que muitos deles são idosos, né, como a oftalmologia, que era feita muito longe daqui. Que há mais de 40 anos é usuário da Santa Casa e acompanhou toda essa mudança, o antes e o depois. Isso. Como é que era e como é que está sendo hoje? Eu acho que o passado deixa a desejar. Uhum. O presente foi excelente. A Santa Casa mudou muito. Essa parte de óleos não tinha, hoje tem. Perfeito. É outro hospital. E nisso eu consegui ver que o nosso conselho hoje, ele está muito bem estruturado, ele é muito forte, ele é atuante. O poder público hoje, o poder executivo, tem um diálogo próximo, o secretário atende todas as exigências dentro da possibilidade dele. E isso é porque todo mundo está pensando em prol do resultado, que é o paciente, que são as pessoas da sociedade. Como o Luiz Eduardo falou, as melhorias não acontecem sem a atuação da Secretaria Municipal de Saúde. Por isso, eu vim até a sede do órgão conversar com o atual secretário para saber dessa parceria. Aqui em Resende, a gente tem a sorte de ter um conselho, ao mesmo tempo, muito atuante,
mas também muito respeitoso com as questões da secretaria. A gente pode dizer que a gente conta com o apoio do Conselho, tem contado nos últimos anos com as grandes intervenções que nós precisamos fazer no nosso sistema municipal de saúde. A gente teve o apoio do Conselho Municipal de Saúde e a gente tem avançado muito nessa busca por uma qualidade maior do serviço aqui na cidade. E os desafios enquanto conselheiro e secretário? A gente hoje é um polo de atendimento à saúde aqui na região, então a gente enfrenta o desafio de atender outras pessoas além dos moradores da cidade. Nós temos que avançar muito na questão da regionalização dos serviços, né? É um desafio para o SUS do estado do Rio de Janeiro. Mas o nosso conselho também tem os seus desafios. A gente tem que trabalhar para aumentar a participação popular nele, a gente tem que ter uma rotatividade maior dos conselheiros, porque ao mesmo tempo que os conselheiros que ficam muito tempo no conselho, eles adquirem uma expertise maior e conseguem trabalhar de uma forma melhor, mas essa baixa renovação também inibe um pouco a participação popular. O conselho tem que se focar mais nas questões macro dos problemas de saúde e não o conselheiro achar que ele tem que resolver os problemas individuais das pessoas, que sempre vão existir. Então são muitos desafios que a gente tem tentado vencer ao longo do tempo com a capacitação, com a integração tanto da prefeitura quanto do conselho. Aqui em Resende, eu entendi que a importância do Conselho de Saúde é dar ao cidadão a oportunidade de participar das decisões que vão impactar a sua saúde e a saúde da sua família. No segundo bloco, nós vamos conhecer a rotina de dois conselheiros de saúde daqui. Nesse segundo bloco, vamos conhecer a história de dois conselheiros de saúde que fazem a diferença aqui na região. Vamos acompanhar um pouco de suas rotinas e saber por que eles acham importante participar do conselho. Olá, tudo bem com vocês? Meu nome é Altair Mendes de Andrade, tenho 53 anos, sou conselheiro no Conselho Municipal de Saúde de Resende há 5 anos. Comecei a participar do Conselho Municipal de Saúde, né, de Resende, através da Associação de Saúde Mental. Eu entrei na época como vice-presidente, muito bem antes de entrar no Conselho, e um dia fui convidado para ser o presidente da Associação de Usuários e Familiares do Estado de Saúde Mental de Resende. Eu senti um desejo muito grande de fazer o serviço voluntário, né, mas não sabia que seria nessa área, né. E por conta até do que aconteceu na minha saúde no passado, né? Tem um médico que decretou a minha morte, né? E eu acabei não morrendo, estou aqui até hoje, isso já desde 96. E eu queria fazer um serviço voluntário. E aí pintou essa oportunidade na área da saúde. A associação, já desde uns quase 3 anos para cá, a gente está sem o primeiro secretário, né, da associação. Então eu faço a parte de presidente da associação e faço a parte do primeiro secretário, eu faço relatório financeiro, faço a ata, faço a pauta, faço tudo da associação, né? E aí então eu saio muito de casa, fico muito na rua, aí minha esposa fala que eu fico muito na rua. E no conselho também é a mesma coisa. Quando eu marco um dia para ir no conselho, tem que ficar a tarde toda lá, porque é analisar processo da comissão contábil financeira, né? Então a gente fica lá praticamente a tarde inteira. Eu fui uma vez participar do conselho, achei interessante, mas como ele está na mesa junto com o pessoal, ele tem mais capacidade de mostrar a verdade para o secretário de saúde, para os conselheiros lá, entendeu? A importância de ter, né, usuários no Conselho Municipal de Saúde é que o nome já está dizendo, usuários, né? Você lutar pela questão do usuário, né? Assim, não está faltando medicação para ele, não está faltando atividade, terapia, várias coisas, né? A gente teve muita conquista na área da saúde mental, né? CAPS-I, que é o infantil, CAPS-AD, que é álcool e droga, e o CAPS Casa Aberta. E essas três unidades de saúde era tudo num local só.
tudo ali. Aí você via adultos no meio de criança e tal. E aí a gente lutou para poder separar esses dispositivos. E aí até que separou. O CAPSI foi para um bairro, o CAPSAD para outro bairro. A gente vem lutando para a Resende ter um... uns falam CAPS 24 horas, outros falam CAPS 3, né? Mas independente de ser um nome ou ser outro nome, é um CAPS que vai funcionar 24 horas. Por que a gente está precisando disso? A gente vem lutando isso já há bastante tempo. Porque chega final de semana, se deu um feriado na quinta-feira, emenda quinta, sexta, sábado, domingo, e os CAPS fica tudo fechado. Aí se o usuário entra em crise, é aquela coisa toda. E se tiver um CAPS, 24 horas, o paciente vai lá, ele é atendido e volta para casa. E esse CAPS, eles falam três, porque é um CAPS que, um, é porque vai funcionar 24 horas, dois, porque vai atender todos os CAPS, e três, porque ele vai ter leitos também psiquiátrico nele. Sou conselheira de saúde municipal do segmento usuário, conhecida como Dora, faço esse trabalho pela Pastoral da Criança. Eu entrei para o Conselho de Saúde através da Pastoral da Criança. E daí eu venho desenvolvendo meu trabalho, né, há 25 anos. E eu me sinto feliz com o que eu faço, né? Seguir de quando eu entrei em 1995, ia haver uma plenária em Resende de saúde. O que era plenária? Era um meio que eu tive para poder entender por que pastoral da criança ali. Buscar saúde para as pessoas que estavam necessitando. Na Pastoral da Criança, que nós somos ecumênicas. Então, nós atendemos a criança e a gestante e as famílias, tá? Independente de credo, raça, religiosidade, tá? O nosso dever na pastoral é defender a saúde e a qualidade de vida da criança. Então, para mim, nesse ponto, fechou. Tá? Então foi onde cada vez mais eu fui me alegrando e procurando ser responsável realmente pelo meio onde eu estava. Eu tive que me adequar bem, sabe? Porque, né, quando eu iniciei tinha as crianças, né? Cresceram, eu fazendo o quê? Eu atendi, eu via primeiro ao acordar, cuidava das minhas crianças e depois, eles para a escola, aí eu começava a atender a comunidade, no que batiam na porta para ouvir alguma coisa de mim que estavam precisando, né? E é muito gratificante, porque muitas das vezes eu saí daqui, né, da minha casa, de outra casa que eu morava, muito cansada, sabe? Sem ânimo para poder atender e buscar as crianças para fazer o dia da pesagem, que nós chamamos de celebração da vida, entendeu? E quando eu retornava com outra disposição. Bom, inclusive nas reuniões de família, né? A gente brincava muito, né? Com ela. E a gente criou até uma musiquinha, né? Para poder animar. A família de vez em quando cantava junto, né? Eu e meus irmãos principalmente, né? Era assim, Dorinha, Dorinha, da pastoral, ajudando as criancinhas. Então ela chegava em casa, chegava nas reuniões de família... Vez em quando juntavam os três, pronto, a gente estava cantando a musiquinha, né? Que acabava sendo um incentivo para ela e a gente também, né? Ficava junto ali, feliz com o trabalho que ela estava desenvolvendo. E muito me emocionava quando no final de semana, estou emocionada agora em falar. Ali ajudar as criancinhas em pesagem, ajudar também até na falta de uma falta de ela ajudar na parte da de
carências, né, falta de vitaminas na alimentação. Que ela passava um sábado, um domingo, fazendo esse trabalho com essas crianças. Eu gosto muito da atividade dela. Se eu pudesse, também estaria, porque hoje eu cuido do meu esposo, que é diabético, e eu acho isso muito importante. Eu também fui voluntária na área mental de Resende. Ajudava as pessoas carentes lá no CAPSI. Eu acho que ela não ia fazer outra coisa na vida dela. Eu entendi que realmente essa solicitação humana, ela sempre teve. Eu acho muito importante essa militância, principalmente porque Resende, nesse tempo todo, né, evoluiu bastante. Né? Então, haver na cidade pessoas que tinham esse tipo de espírito, esse voluntariado, essa disposição para poder colaborar, foi fundamental. E eu fico muito feliz de que minha mãe tenha sido uma dessas pessoas que contribuiu com a evolução da cidade nesses anos. A importância do Conselho de Saúde hoje em dia é muito grande. Eu vou falar de hoje, tá? Porque hoje o cidadão já está notando que ele pode ter um apoio quando ele não tem assim uma receptividade naquilo que ele foi buscar. Que é melhoria de saúde, né? Se consultar, ser bem atendido, entendeu? Então, se tornamos assim, praticamente entendido como se fosse assim um braço da comunidade, um braço da parceria, da nossa parceria, entendeu? Onde eles têm um apoio e a gente vai buscar também a resposta adequada que ele quer. Eu sei que no dia que eu parar, eu plantei minha semente. E aí, vou ter sempre amigos para poder, entendeu, estar ajudando o outro. Você, como uma grande, né, um coração grande que você tem, você pode estar participando do Conselho de Saúde, tá? Através de ONGs, pode estar participando através de movimentos, de escolas, tá? Para poder compor o conselho e estar ajudando alguém. E não se preocupe, porque o Conselho de Saúde não exige currículo. É boa vontade atender o próximo. Você viu, o Conselho Municipal aqui de Resende atua assim, a população ajudando na gestão pública. E no seu município, como é que funciona?